Nós realizamos essa ação em parceria com a assistência social, ontem no Salão da Terceira Idade. Nós fizemos uma fala, né, sobre a importância dessa campanha, da valorização da pessoa idosa, da sua proteção e também o combate às violências. E também ofertamos algumas ações de saúde, como aferição da pressão arterial, aferição de glicemia, vacinação contra a influenza e Covid. E nós atendemos cerca de 35 idosos. Né, também pudemos identificar alguns que estavam com a pressão alterada, a glicemia, e aproveitamos para informar as equipes de saúde responsável para que possam fazer a busca ativa e estar acompanhando esses idosos. A gente sabe que o mês, né, essa campanha do Junho Violeta é voltado à violência contra a pessoa idosa, e é sempre importante a gente lembrar a população de Alto Garças que, infelizmente, é um dado que existe e tem que ficar atento com isso também, né, Nair? Sim, nós temos que ficar atentos. Infelizmente, devido à pandemia, o número de violências contra idosos aumentou. E a gente aproveita também para divulgar os canais de denúncia, que são o Disque 100, né, que onde a população pode estar denunciando de forma geral violência, né, contra as pessoas. E também a Polícia Civil, que é responsável aí pela nossa proteção e acolhe essas denúncias e realiza as investigações cabíveis. Né? É muito importante. É que nós nos preocupemos com isso, lembrando que a violência não é só física, né? Chantagem, humilhação, privar a pessoa de receber atendimento médico-hospitalar, fazer uso dos seus bens, de maneira indevida, se apropriar desses bens, recursos financeiros, tudo isso é considerado violência de acordo com o Estatuto do Idoso que vigora aqui no Brasil desde 2003. Então, nós temos esses canais de denúncia e entram aí a saúde e a assistência social com ações que visam a proteção, né, e a garantia dos direitos, e no nosso caso, a garantia do direito à saúde. E é importante também para os cuidadores, né? A gente sabe que aqui em Alto Garças tem bastante pessoas que cuidam de pessoas idosas. Eles também têm uma peça fundamental nessa questão. Sim, eles podem ficar atentos, né, a qualquer sinal de violência, seja física ou. Como eu disse, humilhação, chantagem, né? Eles têm aí essa capacidade de perceber e também de recorrer aos meios de denúncia para estar garantindo a proteção desse público.